Querido povo de Deus, o Evangelho de hoje nos fala desse carinho, desse cuidado de Jesus ao curar, ao realizar tantos sinais na vida daquele povo que iam ao encontro dele. Mas mais do que tudo, Jesus tem uma preocupação muito humana. Eles têm fome e provoca os seus discípulos para que providenciem algo. Então o milagre acontece. A partir de pouca coisa, Jesus transforma, dá de comer a tantos, ainda sobra, para nos dizer que esse é o coração de Deus. Um coração generoso, um coração disponível, próximo da realidade das pessoas e que tanto tem a nos ensinar. Peçamos a graça de muitos milagres, mas acima de tudo, que possamos ser agentes de verdadeira ação, né, social, de bondade, de misericórdia para tantos que necessitam. Deus abençoe você.